Pessoal, é hoje, mano, o Dream Fest. Eu tenho que dizer que eu não consegui dormir direito. Eu fiquei um pouco que ansioso, então eu demorei pra dormir. Era pra mim ter acordado só agora umas 7h20, mas agora é 6h40 e eu acordei. Enfim, bom que dá tempo de arrumar os bagulho e, enfim, deixar o celular carregado, powerbank carregado, câmera carregada. E é isso aí, vamos lá. Bom, pessoal, eu levantei agora, botei uma roupinha assim só pra ficar em casa, né? Eu tenho que me ajeitar ainda. E, cara, olha só. Eu tenho... Tá tudo bagunçado os bagulho. Eu ainda tenho que ajeitar, eu tenho que carregar de novo, tipo, meu telefone. É importante carregar também. E eu pretendo gravar muita coisa pra vocês lá, então... Bom, galera, agora sim eu tô pronto, mano. Olha só meu estilo. Opa, olha só meu style. Se tu me viu assim, é assim que eu tô no evento. Duh. Mas, cara, eu já arrumei os bagulho aqui. Botei na pasta meu kit de sobrevivência. Uma camisa extra, é sempre importante. Guardanapo, minha carteira, pessoal. O que mais que eu vou dar uma dica pra vocês? Isso aqui é o que o bagulho da CCXP, né? Se for credencial. Isso aqui é o meu microfone. Vou explicar pra vocês. Se tiver muito barulho, ele é direcional. Então eu vou virar pra mim assim e vou ficar falando que o barulho externo atrás não vai pegar. O que mais que eu vou fazer aqui? Já nem lembro, pessoal. Ah, tá. Eu botei cabo ali também. Eu vou pegar o power bank, o carregador. Eu tava vendo Mistérios de Red Dead Redemption. E era isso aí. Eu só tô mostrando pra vocês. Agora eu vou fazer um café. Que é importante. Opa, cadê? Super importante. Afinal, sem café, a gente não vive, né? E valeu. Fala, pessoal, a gente tá, a gente não, eu, a Nath. O Davi vai jogar agora o Interno, que é esse jogo aqui, Survival Horror, primeira mão no evento. É, Davi. Cara, vou mostrar aqui. É uma casa. Eu não sei se eu vou. É Interno, né? Interno. Survival Horror, tá em desenvolvimento. Os caras ali. Vou mostrar depois um pouco. Mas é totalmente em português, os caras são aqui do sul, então vamos dar força aí pra ele. Qual é o Instagram? Tem Instagram? Tem Ambulivo. E eu boto depois aqui Ambulivo Game Studios, mas do jogo Interno, galera. Olha ali, ó. Da bizoca. Quê? Da bizoca. Mas era isso, então depois eu mostro um pouco mais do evento, já que eu tô aqui com a Nath. Tá recém começando. Aparece aí, Nath. Vamos gravar. Fala, pessoal. Tô aqui de novo com a Nath. O evento... Cara, a gente descobriu que o evento começava às 11 horas, não às 10. E ele fez eu acordar cedo. De nada. O Davi tá aqui na nossa frente, velho. Ele vai começar a jogar. Com óculos do Gear. Como é que é o nome desse dia? É o Beat Saber. Eu vou filmar ele, passar um vergonha aqui. Mas o pessoal vai começar a liberar agora no evento. E tá muito alto o som e eu tô de microfone. Então, vou mostrar pra vocês aí. Ó, o Davi mandando bem, hein? Tenho coordenação. Eu não tenho muita coordenação pra fazer isso aí, não, eu acho. Ah, essa é legal também, ó. Cara, a gente tá aqui na stand do Conselho Jedi RS. Tá em todos os eventos, eu acho.
Os caras trazendo os bagulho, muito legal. Bom, pessoal, vocês perderam a saga da escolha da varinha. O Davi agora escolheu a varinha dele. Qual vai ser a tua varinha? Primeiro eu quero dizer que todas são muito lindas, mas eu vou levar a do Newt. Do Newt, do Animais Fantásticos e Onde Habitam. E dos filmes de Grindelwald também. Que é da série Animais Fantásticos. Da série Animais Fantásticos. Entendeu. Harry Potter, acabou. E que eu ia falar? E o que tu achou de jogar o Oculus Rift lá que a gente tava rindo de Não, dia? Muito legal, muito legal. Depois tá eu legal. Vou jogar de novo até. Vai jogar de novo? Quem sabe eu jogo. E tu, Nath, vai querer jogar também? Oculus Rift? Eu quero ver. Obrigado pelo comentário. E seguimos no evento Dream Fest ali. O pessoal tá chegando ainda. Agora que abriu. Como que abriu se a gente tá em junho? Aquele momento que a piada é tão ruim que eu... Depois dessa eu não vou nem pra cá. Dá uma andadinha. Dá uma andadinha. Dá uma andadinha. Sensacional. Eu queria jogar um jogo. Olha que legal, gente. Exatamente. É super confortável. Eu já tô super tonta só de ver ele nessa posição. Posições nada confortáveis. Que horror. O terror tomou conta da história, muito, na verdade, de uma empresa chamada ESC Comics, mas a gente tem lá, ó. Uma história da ESC Comics. Vamos lá, Rafael Nunes. Rafa! Então, mostrar pra vocês que no evento tem até sala VIP aqui com bolacha, wafer e coisa. Cara, pera aí. Já mostro. O cara gravando aqui, ó. Aqui, ó. A mesa VIP da Nath. A VIP aqui em cima, cara. Tem. Vou mostrar aqui, ó. Cara, isso aqui é muito bom. É bem com zips. É muito bom. Mas valeu. Aí, o Davi tá lá. Eu tava carregando o telefone. E o Nath tamo aqui comendo. E o vento tá rolando lá. Filmando e gravando. A gente vai dar uma volta aqui por todo o evento. Vamos jogar depois, Davi? Depois a gente joga. Vou mostrar ali. É a stand do coisa que eu esqueci, do Jedi. Como com a Grifinória ali do lado. Tem sala. Cadê? Os caras estão falando ali. É a escola Elite agora. Já foi o. Eu acho que depois ela é o Seu Barriga, não? É, depois. Depois é o Seu Barriga que eu vou gravar um pouco pra vocês. Cara, tá legal o evento, né? A gente ficou na área VIP lá, comeu, tomou um refri, tava legal. Fazendo propaganda da camiseta da Renner. Não pode. Renner patrocina o Rafa que ele vai me dar as camisetas. Não, patrocina mesmo, porque eu gasto dinheiro com isso aí. Opa! E aí, cara? Encontramos de novo, aparece no vídeo aí, ó. Pra quem não sabe, eu encontrei ele no Anime Extreme, né? Tem até foto. Legal que eu tô com The Walking Dead aqui, a Nath tá com o pé ralado. E a gente vai indo. É os quadrinistas, bem legal. Tem um Link maravilhoso ali, a Link, né? Ou Zelda, pra quem...
Ranger preto. Como é que é? Eu quero tirar uma foto com o Ranger preto. Sério, né? Demais o cosplay. Fica a dica. E vamos tentar passar pra ver as coisinhas ali. Ó, um Ranger preto, mano. Pera aí. E aqui tá as estandes. Nossa, deve dar um calor aquilo ali. E aqui as estandes que eu tô mostrando. E é pequenininho. É pequeniníssimo, né, Nath? A cara da Nath não aguenta mais caminhar. Cadê o Davi? Ele tá ali comprando farinha. Vai comprar outra? É como se fosse falar aqui pra vocês. Já sabe mais ou menos. Posso dominar o assunto com nós? Você está perdendo, Rafael. Não. Não? Então, estão perdendo? Não, eu só não gosto. Eles estão jogando pebolinha aqui, galera. Rafa tá aqui, a minha varinha do repórter. Rafa tá perdendo demais. Rafa é ruim. Primeiro, nada agrada ela, então ela cai fora. O segundo, eu acabava de dar. Fica aí de canto. Desculpa, isso não tá. Que horrível! Fazer isso de forma gostosa, aí a gente começa e faz. Quando a gente fala um assunto que a gente gosta muito, aí o cara vai longe. Tá quebrado. Leva um ano. O segundo ano. Ela está vencendo, ele está perdendo. Semana, é muito tempo. O Rafa é muito ruim nesse jogo, pô. Porque uma causa. Então, vai até 5, vai até 5. Uma causa. A causa é uma coisa legal. Ah, já ganhou. Tá, coisa. Vai, só mais, a última, vai. Ah, eu quero só ficar famoso. Não faço canal. O que vai me deixar com fama é a vontade de ter um contato de assunto. E essa vontade é Então é isso, né, meninas? Eu ganhei. Ó, o Rafa já começou perdendo. Não, começou ganhando, desculpa, é. Tem gente que nasceu pra fazer vídeo pro YouTube e não jogar Fla-Flu. Tá quanto? 0-0? 3-1. Tava na hora, tava na hora. Eu quero me tornar repetitivo aqui, quero dizer pra vocês que, se vocês não gostam, vocês têm que medir seu tempo, seja qual é o que a gente consegue. A gente tem como... Gol contra... O PNL, eu falo uma coisa que não sei se eu vi. O PNL é um problema na sua cara. Mas o próprio PNL deixa o cachorro curar. Ele não vai estar na personalização. Eu quero azul também. Opa! Ó, meninas! Meninas usam azul! E não rosa. Aqui vemos duas pessoas que não têm coordenação. Acabou, não? Não. Ai, eu já cansei do jogo de vocês. Acabou? Ah. A gente aprende e dá uma câmera para tirar uma chave, que é outra pessoa, que é outra pessoa. Eu não sou eu, eu sou parte do filme. Gol contra! O que o personagem fizer, ganha. Mais um. Quem fizer, ganha. Tipo,
Temos um vencedor. Fala pessoal, tô aqui com o Gabriel. Gabriel e o Rio. Mano, eu desafiei eles correr igual o Naruto até aquela ponta lá. Até o PlayStation que eu gravei pra vocês. E peraí que eu vou virar a câmera pra filmar eles e era isso aí, mano. Aí, vai. Vai! Ah, isso aí, pai. Valeu, valeu, valeu. Valeu. Alguma mensagem especial? Não, né? Quero mandar um salve pra todo mundo pros inscritos. Não, não seja vegano. Não o quê? Não, não seja vegano. Isso aí, valeu. Já fazem 84 anos que o Davi tá ali, jogando. Fala, galera. O evento tá, tipo, super de boas agora. Eu vou jogar Beat Saber pela terceira vez. Tchau, gente. É. Eu tô aqui na área VIP, o evento ali embaixo. A Nath já foi servir os bagulho ali. E tu vai, onde é que tu vai, Davi? Onde é que... Ali embaixo? Vai me trazer o presente, né? Davi ficou de me trazer o presente. Era isso, então eu vou mostrar o evento aqui. Pera aí. Bom pessoal, o Edgar Vivar tá falando agora. Eu tô esperando a produção deles ver se vai, se vão aceitar ou não uma entrevistinha. Mas ele tá ali falando e eu vou desligar e vou curtir. Porque, mano, seu barriga tá aqui na minha frente. Então, valeu, falou e até. Fala pessoal, eu acabei de chegar em casa, mano. Eu tô cansado, mas o evento, ao meu ver, tava muito bom, pessoal. Tava muito bom. Óbvio que não foi perfeito, nada nessa vida é perfeito. Mas, ao meu ver, foi muito bem feito. Espero que tenha mais Dreamfest, mano. Só que tem, eu vou deixar agora uns pontos positivos e negativos que eu achei do evento. Primeiro, todo mundo da produção deles foi super querida comigo, pessoal. Tudo que eu perguntava, eles entravam em contato, eles se viravam pra me dar uma resposta, pelo menos. Isso eu achei sensacional. Também eu não posso deixar de falar, pessoal, que eles deram uma importância pros influenciadores. Pelo menos eu me senti importante nesse evento, pessoal. Olha só a minha credencial linda. E eu ganhei este cordãozinho maravilhoso. Eu fui com a Nath e com o Davi. Vocês viram ele no vídeo, né, mano? Mas não tem como ter visto. E eu tava assim no evento. Então eu adorei essa parte. E eu ainda fui VIP, mano. Vocês vão ver aí, tipo, uns bagulho maravilhoso comendo ali, um salgadinho, refri, é nóis aí, ó. Eu vou mostrar o que eu adquiri, mano. Mas deixa eu só falar ponto positivo e negativo. Ponto positivo, a equipe foi muito legal, muito atenciosa. Ponto negativo, eu achei que houve uma falha de comunicação entre eles mesmos, porque, tipo, tinha coisa que tava acontecendo que um sabia e o outro não, daí eles tinham que entrar em contato com eles mesmos pra, tipo, entender o que tava acontecendo. Teve atrações que não apareceram, por exemplo, parque de diversões. Óbvio que não foi problema deles. Eu falei com a produção lá deles, né, da Dreamfest, e eles falaram que o parque de diversões de última hora ferrou eles. Falou, tipo, deu ruim, a gente não vai. Daí eles ficaram, tipo, a ver navios, né? Então, foi um ponto negativo, porque não foi culpa deles, como eu disse, mas o ponto negativo é que
em tudo na vida a gente tem que ter um plano B pra substituir, tipo, o mais rápido possível. Seja um youtuber que ia vir e cancelou, cara, a gente tem que substituir isso. Eu sei que é difícil, mas a gente sempre tem que ter um plano B. O resto, pessoal, eu achei também que, pera aí, um ponto negativo. Poderia fazer, tipo, um acesso com mais tomadas. Tipo, eu pedi uma tomada, eu só achei uma no evento pra mim. Óbvio que é uma opinião minha, que a falta de tomada me ferrou um pouco, mas é a opinião minha, mas o resto tava de boa. Como eu falei, atenciosos, eu curti o evento, eu achei organizado em si o evento. E era isso, eu queria agradecer aí a DreamFest, mano. Se tiver ano que vem, é nóis aí. Eu vou mostrar agora o que eles estavam dando no evento, o que eu peguei, o que aconteceu. Mano, vocês viram aí, tava sensacional, dando os rolê, encontrei inscritos. Pessoal, eu vou mostrar pra vocês, esse mousepad tem uma história. Eu queria um do Kylo Ren, mas antes eu consegui o ingresso pro Davi, ele ia pagar o ingresso. Daí eu falei, Davi, já que eu paguei o ingresso, eu mereço um brinde, né, sei lá, de 10 pila. E ele ficou meio, não, mas eu... Daí eu emprestei 5 pila pra ele comprar um pastel. Né, Davi? Confirma a história aí. Ou seja, e esse mousepad era 15. E eu falei, ah, Davi, me dá um mousepad, cara, é nóis aí, eu consegui o ingresso pra ti aí, te trouxe no evento. Traduzindo, eu chorei pro Davi, esse mousepad ele me deu, valeu, Davi. Cara, eles estavam dando essas aqui no evento. Eu enchi meu braço, agora eu tirei. Mas na fotinho no Instagram, confere lá, tá muito legal. Eu, com esses bagulhinhos aí, fazendo pose no evento. É nóis, Rafa Nunes. Corre lá, pessoal. Cara, a Bibi estava dando esses chocolates, cara. Muito bom. Eu peguei esse aqui de melancia. Mas o do Mocatino. Bibis, me manda aí, cara. Mocatino, velho. É muito bom isso aqui, velho. Esse de melancia eu não comi, mano. Eu só peguei. Eu tenho que dar uma moral, cara. Pra aqui, ó. Achei. Pra como é que é? Pera aí. É Unbelievable, que é o Game Studio. Eles estão produzindo esse jogo interno. Cara, dá uma moral pros caras lá, apoia eles, segue eles nas redes sociais, te ajuda bastante. É um jogo de Survivor Horror, mano. É muito top. Eu vou fazer, vou entrar em contato pra ver se eu ajudo eles, nem que seja com vídeo, alguma coisa assim. Mas, mano, esse interno promete, mano. A gente jogou, o Davi jogou, vocês viram aí. Cara, é sensacional. E era isso, pessoal. Cartões de outras pessoas. Teve o artista que deu este marca-páginas personalizado. Aí, ó, se quiser seguir ele, acompanha as aventuras de Garius e Umbral. É um livro muito top, mano. Eu comprei um mozão. Comprei isso aqui. E era isso, galera. Agradecer o evento mais uma vez. Ano que vem, se vocês quiserem, eu tô aí. Então, valeu, falou e até. Deixa o like aí.